Fala, diferenciado! Tudo tranquilo? Começando mais um vídeozinho aqui no canal, cara. Pra quem não me conhece, meu nome é Aleph Moreira, sou da cidade do Rio de Janeiro há mais de 4 anos e eu já estou aqui no Santo Cristo, aqui no Bar do Omar. Acho que o pessoal conhece, o pessoal que veio aqui já alguma vez já conhece. Já peguei uma corridinha pra cá já, tá? Acabei de deixar o passageiro ali agora e já tô com uma corridinha aqui no Comfort, tá? Eu vou colocar a primeira corridinha aqui na tela pra vocês, vocês verem aqui a primeira. Pra você ver ali o KM certinho, tá? Ó, rodei 42 km e a corrida foi 41 km, beleza? Então, pra você ver aí certinho, cara, a corrida 41 km, eu rodei 42, comecei agora. E vou falar uma coisa pra vocês, hein, cara. Nem o destino definido tá ajudando, tá muito fraco, tá? Eu demorei 2 horas pra pegar uma corridinha mediana, essa corridinha que vocês viram aí, cara. Uma corridinha mediana, nem foi corridinha boa, tá? Nem o destino definido tá salvando, cara. Tá difícil, tá fraco. Você que quer entrar na Uber aqui agora, quer virar motorista de aplicativo esse mês e tal, cara, não tá de fácil não, tá? Os corridinhas estão pagando realmente pouco, tá tocando pouco, tem muito carro na pista. Aqui a gente fala a realidade, não tem pra onde correr, beleza? Então já é sabadão, já são 6h17 da tarde, tá? E se Deus quiser hoje vamos ter um dia top, um dia abençoado, beleza? Vambora, marcar aqui o segundo PS. Se Deus quiser vamos ter um diazão top, vambora. Se você tá começando os aplicativos agora, cara, tá a fim de iniciar, ou já iniciou, ou quer iniciar, cara, e eu, se fosse você, segurava um pouco, não faz financiamento, segura um pouco, porque a pista tá difícil, cara. Em pleno sábado, mês de novembro, a pista tá difícil pegar corrida, tá difícil pegar corrida boa, não tem quase dinâmico nenhum, muito carro na rua, não você, não vou falar que a pista tá maravilhosa, não tá, rapaziada. Quem tá sendo iniciante aí, tem muita gente que me acompanha que vai iniciar atividade, porque tá difícil, cara. Aluga um carro, não compra carro agora, porque vai vir mês de dezembro bom, mas em seguida é o mês de janeiro, cara. Um dos piores meses para trabalhar, cara. Então fica ligado aí, beleza? Mas vamos se perguntar, Aleph, por que você tá falando isso, Aleph? Tá falando isso porque tá ruim a pista? Tá ruim a pista. E ó, se vocês for ver aqui, ó, já são quase 10 horas da noite, ó. Eu só fiz aqui, ó, R$209. Ah, Aleph, faz um valorzinho bom. Fiz porque eu já sei me posicionar. Ó, rodei ali, ó, 117. Fiz porque eu já sei trabalhar. Não tô falando, ah, sou mais brabo. Não tô falando isso. Tô falando que eu sei trabalhar. Sei me posicionar, sei onde tem as corridinhas aqui e ali, entendeu? Dou os meus pulos. Mas quem tá iniciando agora tá batendo cabeça, cara. Tá batendo cabeça. Tô como aqui agora, lá tá o Legado Maciel, tá? Eu vou levar lá, vambora. Deixei o pessoal ali na Olegário Maciel ali, o casal, né? Falei, pô, vou me posicionar ali na barrinha ali, cara, que ali sempre rola evento e tal. Aí tô aqui na barrinha aqui posicionado, tá rolando algum tipo de evento ali, ó. E tá chamando as corridinhas aqui já. Chamou aqui um Nilópolis, agora chamou ali pra, acho que Tijuca, né, que tocou. Agora eu quero me manter aqui na barra, que aqui tá começando a surgir um dinâmico, ó. Tá rolando aqui um dinâmicozinho aqui safado. E eu quero ficar por aqui, ver se eu consigo pegar uma corridinha boa aqui, beleza? Tô aqui posicionado, vamos aguardar. Aí, ó, que posicionamento não faz, ó. Pertinho de mim, ó. Eu vou ir? Vou ir. Lá em Niterói. Como hoje é sábado, vou postar que hoje eu vou conseguir voltar. E, ó, estou aqui já no vermelho do gás, tá? No vermelho. Mas já rodei com esse gás aqui, ó, mais de 200 km, ó. 207 km. Então, possivelmente, eu bati mais de 250 km com um cilindro de GNV, cara. Vamos ver. Vamos buscar aqui o passageiro, vamos lá pra Niterói. E tentar voltar de Niterói lá com o passageiro também. Vambora, vamos lá. Cancelou, hein? Cancelou, hein? Aí, ó. Geralmente quando cancela assim é porque eu tô muito perto. E o passageiro tá lá dentro ainda. Vamos esperar. Aí, ó. Tô com outro aqui. Por enquanto, não. Vamos guardar. Era Santa Rosa, Niterói. Tocou aqui, ó. Um Ilha do Governador. 40 km. R$64. Tá bom? Não tá bom, mas é o que temos. Nenhuma corrida Uber é boa, cara. Nenhuma. Mas, pela demanda que tá, como tá baixo hoje de fluxo de chamadas, vamos fazer. Vamos fazer. Nova mensagem aí, de Ellen. Vambora. Desembarquei, eu passei aqui na ilha aqui. Vim aqui nesse posto Shell, cara. Quem sente a Pacheco aqui na ilha, eu gosto de ficar aqui por quê? Aqui essa rua aqui, sentido pra cá, ó. Eu priorizo essa rua aqui todinha. Eu consigo ir também sentido saindo da ilha. E se eu quiser sair da ilha, eu vou dar uma volta aqui nessa rua aqui e consigo ir sentido dentro da ilha. Então esse postinho aqui é muito bom, cara. E tocou uma corridinha aqui, ó. Lá pra perto da barra, cara. Lá pra perto da barra, se liga só. Aí tocou essa corridinha aqui, ó. 42 lá pra perto da barra. Vou levar aí, ó. Ainda tô com gás ainda, hein? Possivelmente vai acabar agora nessa corrida, ó. Vamos ver quanto que eu rodei no gás já? Ó, 248, ainda tô com gás, hein? Aí, vambora, vamos lá, vamos buscar passageiro. Já deixei o PS, já estou abastecendo, cara. E consegui fazer aí, com 16 metros, consegui fazer 263, cara. 260
63 km com 116 metros, tá, rapaziada? Consumo show de bola. Lembrando que meu carro é um Versa 1.6 automático, beleza? E se você quiser botar GNV no seu carro, fazer manutenção, regular o GNV, fazer limpeza, vai na Imperador Auto GNV, a parceira do canal. Você vai sair seu carro regulado, filtro trocado, ou até instalar o GNV no seu carro. Aconselho, tá? Número aqui embaixo aqui, contato, endereço, tudo certinho, beleza? Só você ir lá, fala que veio pelo meu canal, motorista diferenciado, que tem desconto em vários quesitos, beleza? Vamos calibrar aqui, vamos meter marcha, vamos embora. Rapaziada, ó, cilindro gelado, tá? 70-25 que deu, entrou 15 metros praticamente, beleza? Geladinho, geladinho. Eita, galerinha, vim aqui sentido aqui, Itaiangá, aqui, o Legário Maciel, que tava dinâmico. Falei, pô, pegar uma corridinha pra casa lá, lá naquele lugar lá, cara. O Legário Maciel, aqui perto da... do Itaiangá aqui, tem aquele eventozinho rolando. E ó, tocou aqui, ó, 135 lá pra Nova Iguaçu, ó. Vou levar, principalmente vai ser a minha última corrida, possivelmente aí, ó. Sem destino, sem nada, hein. Claro, recusei um monte, não vou ser hipócrita de falar que, pô, foi de primeira, não foi, beleza? Mas show de bola, vamos levar, 135, vambora. Tem parada, mas tá pertinho de casa, vambora, vamos levar. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Já desembarquei o PS aqui, já, tá? Eram três mulheres saindo de um show lá. E aquele mesmo posicionamento, cara. O mesmo posicionamento. Peguei duas corridas boas, né? Aquela pra ilha. Aí acabei voltando pro mesmo lugar. E peguei essa corrida agora de R$135 aqui pra Nova Iguaçu, cara. Então, o mesmo posicionamento, duas corridas boas, né? Pra você ver, né? Acabou que uma mulher, ela mudou, alterou o destino para pro centro de Nova Iguaçu. E a corrida de R$135 foi para R$131. Só que aí, beleza, quase a mesma coisa. E elas pagaram R$150 pra mim. Sendo que quando eu fui finalizar, deu 140. Então eu tô 10ão aí de caixinha também, cara. Então no resumo, eu ganhei R$141 nessa corridinha aí, cara. R$141, show de bola. Corridinha saideira, show de bola, perfeito. Tô indo aqui pra casa aqui agora, perto de casa aqui já, hein, vambora. Ó, rodei aqui até agora, ó, 305 km, tá, rapaziada? Até eu chegar em casa, 310 mais ou menos, tá? Vou colocar pra vocês aqui, cara, quanto que eu faturei na Uber. Não trabalhei na 99 hoje, liguei, mas não peguei nenhuma corridinha boa. Vou colocar aqui na Uber, botar aqui meu gasto com combustível, filmei pra vocês verem, né? E vamos fazer o nosso cálculozinho aí, beleza? Só se você quiser ver mais, pra acompanhar melhor, só você pausar o vídeo, que você vai ver os valores, as corridas, tudo bonitinho, tá? Vou colocar as coisas rolando aí, tudo certinho pra você. Só pausar o vídeo. Pausa o vídeo que você vai ver, cara. Pausa. Foi estranho, foi, cara. Muita gente no meu Instagram mandou mensagem pra mim e falou, pô, Alif, tô largando, tô jogando toalha, não dá, não toca nada. Então quem é iniciante, cara, quem não tá acostumado a ficar até tarde, quem não sabe como é que funciona o fluxo, não sou brabo não, cara. Tô falando que eu já tenho mais tempo, beleza? Então você que é iniciante, tá querendo começar nas aplicativos, cara, tem que ter muita atenção, ver muito vídeo, ver muito conteúdo pra poder saber o que fazer, o horário, posicionamento, muito importante, beleza? E falando no Instagram, cara, você que não me segue no Instagram, cara, me segue lá, tá? Eu faço muitos stories, posto muita coisa no feed, faço muita enquete, ajudo muita gente. Se tiver alguma dúvida aí, querer falar pessoalmente comigo, manda lá no Instagram lá que eu respondo todo mundo, tá, rapaziada? Inclusive aqui nos comentários, se você gostou do vídeo, achou o vídeo interessante, gostou do posicionamento que eu coloquei aí, vou até colocar o posicionamento na tela pra vocês saberem onde é certinho, tá? Se vocês quiserem ir lá um dia, é bom lá fim de semana, tá, rapaz? Fim de semana lá é muito bom. Sexta, sábado e domingo, tá? Então me segue no Instagram lá, cara. Dá essa moralzinha aí, valeu? Faço muito conteúdo bacana lá, tenho certeza que você vai gostar, cara. Segue lá, tamo junto. E se você puder deixar um comentário aqui nesse vídeo, pô, Alif, ó, maneiro, cara, realmente tava difícil sábado, eu joguei a toalha, comenta aqui embaixo, tá? Eu respondo todos os comentários, rapaziada, todo mundo aqui é respondido, seja comentário positivo, negativo, feedback, alguma crítica, alguma sugestão, eu respondo todo mundo, cara, todo mundo aqui no canal é respondido, fechou? Então comenta lá que eu vou te responder, pode comentar aí, cara, comenta aí que eu vou te responder, com toda certeza. Aproveita que tá nos comentários aí, cara, se você puder deixar o like nesse vídeo, cara, o seu like me ajuda muito, tá? Deixa o likezão aí, cara, sei que pra você é um clique só, deixa o likezão aí, me ajuda nesse like aí, cara. Quanto mais like a gente tiver no vídeo, mais o vídeo vai alcançar mais pessoas, cara. Então, dá essa moralzinha aí, deixa o like, beleza? E se você gostou do conteúdo aqui do canal, cara, gostou aqui do vídeo, achou o vídeo legal, achou o conteúdo que eu faço aqui bacana, se você puder se inscrever, tá? Ajuda muito a sua inscrição, cara. Estamos chegando rumo aí a 4 mil inscritos. Então, se você gostou do conteúdo, aí, se não gostou do conteúdo, não se inscreve. Assiste outros vídeos do canal, cara. Se você gostar, se inscreve, beleza? Tão combinado? Pessoal, vou ficar por aqui então, cara. Muito obrigado. Valeu, falou. Fui!